Tá bom. Meu time me deixou. Ah, caiu um aqui comigo. Ah, tomei um tiro. Granada de combustão lançada. Voltei. Ele tá aqui embaixo de mim. Puta que pariu, maluco. Merecer a remobilização. Soldados, 4 de vocês estão na minha arena. Os 2 que sobrarem podem sair. Se batem pela sua liberdade. Jogando Semtex. Mandando Molotov. Molotov, ataque. Mandando Molotov. Semtex chegando. Mandando granada. Você vai ter que vir por causa do gás. Plante inimigo no ar. Ele tá literalmente em cima de mim. Vai não, mano. Tá por baixo, mano. Deve ter algum subterrâneo aí. Tá aqui, então não. Ele pulou aqui na lateral. Tem gente na nossa frente agora, hein? Nessa direção. Indo pra lá. Os caras tão caindo na caixa. Tem gás perto de você. Zona segura realocada. Tô na caixa, tá vendo? Caixas de suprimentos reabastecidas. Recomendamos que aproveite. Tô vendo o inimigo. Tá quebrado. Soldado inimigo chegando. Deixou o helicóptero. Caiu na casa. Inimigo na área. Inimigo aqui. Você tá perdendo pra ele. Tá quebrado em cima. Tá stunado. Pulou, pulou, pulou. Indo pra lá. Pegou ele? Peguei.
Achei um ataque de morteiro. Tô vendo um aqui. Inimigo. Ataque aéreo de precisão aliado a caminho. Derrubei a gente lá em cima. Aquele ponto lá? É, tinha três. Só que a gente tá fora da safe. Tem que atravessar mesmo. Tem um cara aqui em cima, eu acho. Ataque de morteiro a caminho da marcação. Gás aproximado. Correndo lá. Indo pra lá. É melhor ir pra zona segura agora. Não deu. Não pegou em ninguém. Indo pra minha marcação. Indo pra lá. Cancela isso! Ataque aéreo aliado chegando. Alvo marcado. Derrubei para lá fora. Minha marcação. Mina de dispersão ativada. Nice. Boa, valeu, galera. Valeu, valeu.